louco não, hoje eu tô muito feliz. Tô muito feliz. É que eu até hoje, só minha olha só que figura. E hoje eu tô muito boa, feliz. Muito boa. Ah, que é isso? Eu tô muito feliz. Para tô muito isso, feliz. Feliz demais. Consegui amarrar meu sapato. Que figura, bicho. Eu tô feliz. Eu tô muito feliz. É que hoje eu... Consegui! Que sacanagem, bicho, sacanagem. É que eu não sabia amarrar meu sapato, rapaz. Consegui! Consegui! Até que vi, consegui! Eu consegui amarrar meu sapato, dona. Você acredita? Eu não sabia até hoje. Ai, muito bom. Consegui! Muito bom, muito bom. Bate não, dona. Viva! Consegui! Viva! Viva, que rapaz! Que sacanagem! Você tá ficando louco? Não, eu consegui amarrar meu sapato, rapaz! Viva! Você tira a cabeça, rapaz! Olha como é folgado! Você tá olhando a cabeça, rapaz? Consegui! Aê! Não, é que até hoje minha mãe amarrava meu sapato. E hoje eu consegui amarrar. Eu consegui. Por isso eu tô feliz. Eu tô muito feliz. É folgado.